Bom dia, Camilinha. Bom dia, pessoal da Hora da Alegria. Eu sou a Joana, do Brincando com Arte, e hoje vou ensinar para vocês a fazer uma moldura sensorial. Bom, para a gente fazer a moldura, a gente vai precisar de álcool em gel, plástico, um porta-retrato ou um pedaço de papelão, números, fita e a cartolina colorida. Então, a gente vai pegar a cartolina e vai prender no porta-retrato. Bom, depois da moldura presa, a gente vai pegar o plástico e vai colar. Mas é bem importante deixar a boca do plástico solta. Ai, não tem problema ficar sobrando. Bom, agora a gente vai prender. Pronto, agora a gente vai colocar o álcool em gel no buraquinho que sobrou. Bom, agora a gente vai pegar os números e colocar. Pronto, agora a gente vai tirar todo o ar. Agora a gente vai pegar um pedaço de durex e colar com o plástico. A brincadeira tá pronta, mas se você quiser, você pode colocar na moldura. E essa foi a brincadeira de hoje. Tchau, Camilinha. Tchau, pessoal da Hora da Alegria. E até a próxima.